Já se passaram 7 minutos, família. Família, 15 minutos completos agora. Eu tô a 90 BPM. O ideal seria conseguir usar bastante o tronco assim, ó. Tô trabalhando nisso, mas tem muito para melhorar ainda. Ainda tô aguentando manter o ritmo de 90 BPM. São 90 tocadas dentro de 1 minuto. Semana passada eu fiz os primeiros 20 em 80, depois eu baixei para 70 e para 60, até dar 30 minutos de treino. Continuar, já volto. Passando de 20 minutos, família. Ó, não sei se dá pra perceber no vídeo, mas, ó, aqui eu não tô usando o tronco, porque cansa. Mas tô conseguindo manter a frequência lá, ó. Vou usar o tronco pra vocês verem como a cadeira corre mais, ó. Ó, ó o barulho. E eu tô na mesma frequência, ó. Se a gente consegue fazer erguer o tronco e entrar forte e finalizar bem, a cadeira pega mais embalo. Quando tá na pista, corre mais, rende mais a tocada. Os últimos 5 minutos eu vou baixar para 60 BPM. E vou voltar com vocês. Tá chegando nos 25 minutos. Eu vou deixar filmando pra vocês verem, ouvirem e perceberem na tocada aqui no vídeo, ó, como muda a frequência. Tá 90 BPM, ó. Agora eu vou baixar. Ó, 90, agora 60, ó, como já diminui. Só que eu também vou tentar manter agora, ó, entrar fazendo o movimento do tronco. E agora eu tô finalizando mais lá, ó. Fase aérea que o Fernando Urso fala. Eu acho que dá pra aguentar manter a 70, família. Só faltam 4 minutos. Vai. E depois eu... Ai. Olha o suor escorrendo.
Último minuto, família. Tem hora que perde um pouco do ritmo. Opa! Deu! Deu, família! Acabei! Ó! Deu 35 minutos aqui, ó, no tempo, no verdinho aí, ó, aqui, porque eu aqueci 5 minutos a 50 BPM, e aí depois comecei a 90, fiz os primeiros 25, né, a 90. Baixei pra 60. Achei que tava lento, achei que dava pra aumentar. E aí terminei a 70. Mas 70 vocês viram que tem hora que dá uma falhada a mão, né? Tá dando uma espirrada, eu preciso arrumar a luva da mão esquerda. Colar borracha nova, tá comendo tudo. Mas é isso, família. Valeu quem ficou até aqui. E é nozes.